sua pessoa. Mas o importante é que Deus o usa. Começou isso lá no Exército Brasileiro, quando ele fez parte do pelotão especial de montanismo, soldado montanha. Só que nunca ele esperava de que um dia viesse se converter e também subir as montanhas de Conselheiro Lafaiete, das cidades vizinhas e tantas outras, subindo para ir atrás das pessoas perdidas, das pessoas humilhadas, das pessoas sofredoras. Então, muito me alegro e trago aqui um ditado de um goleiro do meu time, ex-goleiro do meu time do Atlético Mineiro, o Capunga. Ele falou: se alguém tiver que me prestar uma homenagem, que eu faça enquanto estou. Essa casa te parabeniza por tudo que você tem sido na vida. E que também a todos aqueles que já receberam uma palavra de Deus através de você nos hospitais, na cadeia pública, enfim, onde quer que esteja ou estivesse uma pessoa necessitando de uma palavra de carinho, de conforto, de conhecimento de Deus. Você foi usado, é usado, e por isso essa casa te confere, nesse dia, essa noção de aplauso. Deus abençoe.